uma pessoa e de repente eu sinto, sabe o quê? A pata aqui na minha cabeça. Ela escorregou, eu tava bem assim. E assim que agora eu dormi. Em cima da minha cabeça. Aí o que? O rabo aqui, ó. Tá vendo? Talvez o rabo em cima. Minha cara também. Pior quando ela solta a bufa, né? O que acontece? A minha ração agora tá assim, de café da manhã dela. Não sei se tá meio fofinho. É, muito lindo. Bom domingo pra vocês. Preguiça aqui, eu filo. Beijo.